quanto o paulistano está tão acostumado a andar pela Avenida Paulista. Primeira vez que a gente passa por aqui. E aquela torre, hein? Deve ser da onde? Televisão? Vai saber. Uma rádio. Celular? Olha, aqui tem lojas Mel também. Agora chega aqui na saidinha dela, o trânsito funila. A faixa da esquerda bloqueada à frente.